Bom dia a todos, sejam todos e todas muito bem-vindos ao terceiro evento rumo ao PPP Américas 2021. Hoje, o evento se intitula PPPs e o impacto da COVID-19. A interpretação para o português e espanhol está disponível na barra inferior do Zoom, apertando o globo e escolhendo o canal de preferência. Buenos dias a todos, sejam todos e todas muito bem-vindos a este tercer evento rumbo a PPP Américas 2021. La interpretación está disponible en español y portugués, pinchando el globo abajo en su pantalla Zoom. Para dar inicio a la sesión, invitamos a Ancor Suárez, coordinador de la red APP y especialista senior en APPs del grupo BIT. Ancor, por favor. Muy buenos días, bienvenidos y muchas gracias por acompañarnos hoy al tercer webinar rumbo a PPP Américas, donde presentaremos y se discutirá un tema desafortunadamente de rabiosa actualidad, como el impacto de la COVID-19 sobre el desarrollo de proyectos de infraestructura en general y bajo la modalidad de APP en particular. Como decía mi compañera Ana Beatriz, está disponible esta traducción simultánea, tanto en portugués como en español. Y para empezar el evento, me gustaría recibir a la representante del Grupo BID en Chile y gerente general para países del Cono Sur, Florencia Tademos-Bid. Florencia, por favor. Muchas gracias, Ancor. Muy buenos días a todos y a todas. Buen día, sean bienvenidos. Qué gran honor estar participando de este evento tan importante junto con nuestros amigos y parceiros de la Fundación Getúlio Vargas y, claro, con todos los colegas del equipo APP y de la red APP del Grupo BID. El PPP Américas es el foro más importante sobre APPs en América Latina y el Caribe. Un evento que reunirá, aunque de manera virtual, a los principales interesados en el desarrollo de infraestructura y la provisión de sus servicios en nuestra región. Con motivo de la décima edición del PPP Américas, que se celebrará en diciembre 9 y 10 de este año, queremos acercar las discusiones de profesionales, académicos, consultores, especialistas en el universo de las acciones público-privadas de ambos sectores, y no solamente en Brasil, sino en toda la región. Para ello, creemos que resulta fundamental y oportuno que podamos construir nuestros debates sobre iniciativas sólidas de conocimiento. Por esto, en 2020, el año pasado, con el apoyo de gobiernos e instituciones de investigación de toda la región de América Latina y el Caribe, a partir del Banco Interamericano de Desarrollo, impulsamos la creación de la Red de Análisis y Buenas Prácticas en Asociaciones Público-Privadas, o Red APPs, como un bien público regional cuyo objetivo es mejorar el desarrollo de la infraestructura en la región en términos de calidad, sostenibilidad y eficiencia. A través de la red, juntamos la experiencia y el conocimiento de los más distintos y distinguidos responsables públicos de la región, así como de centros de conocimiento de prestigio en el análisis y estructuración de proyectos, abarcando tanto cuestiones de financiación y riesgo como los temas más relevantes y de actualidad en la región, como es el impacto de COVID en las APPs. Además de ello, hemos generado documentos de discusión específicos para el PPP Américas, que cimentarán las bases para nuestro evento y que recogen las principales soluciones de 8 grupos temáticos de expertos, profesionales, consultores y académicos involucrados directamente en la planificación, identificación, estructuración y gestión de riesgos de proyectos de infraestructura mediante asociaciones público-privadas en los países de la región. Creemos que estas iniciativas cobran una especial importancia, dado el momento que estamos viviendo, con una profunda crisis sanitaria, social, económica, que nos obliga a hacer más con menos y que supone un desafío histórico para el mundo, para América Latina y el Caribe. Además del riesgo que implica para la salud y para los seres humanos, ya se pueden ver impactos de esta pandemia en la reducción de los ingresos y eliminación de los empleos de millones de latinoamericanos y latinoamericanas. La pandemia, tras la propagación del COVID-19, ha supuesto la peor recesión desde la Segunda Guerra Mundial, con una contracción en 2020 superior a 5% del PIB,
y preocupantes previsiones para los años venideros. De hecho, el informe macroeconómico del BID 2020 muestra cómo la región podría enfrentarse a caídas de entre 6,3% y 14,4% del PIB en los próximos 3 años, dependiendo siempre del pronóstico que miramos. Nuestra región, por eso, deberá desarrollar soluciones eficientes e innovadoras para superar los efectos de este virus a nivel social, sanitario, económico y fiscal. Sabemos que correctamente implementadas y bajo marcos regulatorios e institucionales sólidos y transparentes, las APPs son una herramienta eficaz a la hora de fomentar soluciones innovadoras y eficientes. El desarrollo de conocimiento práctico, aplicado y de mejores prácticas es un insumo fundamental para el buen desarrollo de las APPs. Desde el Grupo Banco Interamericano de Desarrollo tenemos la convicción de que las APPs son uno de los principales caminos para desarrollar más y mejor infraestructura, siguiendo siempre los principios de eficiencia, sostenibilidad y transparencia. Esto es algo que desde el Cono Sur percibimos muy claramente y tenemos como una de nuestras guías en el trabajo que desarrollamos con los países de esta subregión. Hemos trabajado muy activamente en el Cono Sur, en países como Argentina y Brasil, este último históricamente receptor del 65% de la participación privada en infraestructura de toda la región, y donde trabajamos en una amplia cartera de proyectos APP en todos los sectores de infraestructura económica y social. También trabajamos en Chile, muy frecuentemente considerado como uno de los mejores marcos regulatorios e institucionales para la atracción eficiente y sostenible del sector privado. Y con todos los chilenos y chilenas hemos trabajado de la mano en el desarrollo de mejores prácticas para exportar a toda la región. Además, trabajamos en Paraguay, un país que ha desarrollado recientemente un marco muy sólido para el desarrollo de asociaciones público-privadas y con quienes estamos activamente empujando preparación de proyectos importantes en transporte. Y por último, no menos importante, trabajamos muy de la mano con Uruguay, donde como grupo hemos venido apoyando desde la preparación hasta el financiamiento de APPs en sectores innovadores, como la educación y la salud. Hoy asistimos al tercer evento a través de este webinar rumbo a APPs Américas, donde tendremos la oportunidad de presentar un estudio realizado por la red APP en colaboración con la Fundación Getúlio Vargas, que analiza de cerca el impacto del COVID-19 sobre las APPs y sobre las concesiones en Brasil, y nos trae lecciones aprendidas de cara a mejorar el desarrollo de políticas públicas y proyectos en toda la región. Esta serie de eventos se irá entregando en los siguientes meses, debates relevantes en la agenda de conocimientos APP del Grupo BID, pero sobre todo en colaboración con importantes centros de investigación y en conexión con aquellos que se dedican al universo de los proyectos APP en el día a día. Me gustaría cerrar mi intervención recordando la necesidad que como región tenemos de seguir trabajando en el desarrollo de infraestructura de calidad, competitiva, eficiente y sostenible, que tenga la capacidad de apalancar el crecimiento económico y la mayor igualdad y equidad en nuestra región. Desde el Grupo BID trabajamos para ello y apostamos por simultáneamente fomentar mejoras de eficiencia del sector público a través de una atracción más eficiente del sector privado y crear las condiciones para el desarrollo de APPs eficientes y sostenibles en aquellas iniciativas y proyectos que generan valor por dinero, que representen un uso eficiente de los recursos públicos y que demuestren ser social, ambiental y fiscalmente sostenible. En nombre del Grupo Banco Interamericano de Desarrollo, les agradezco a todos los colegas que han colaborado con la red APP y a nuestros parceiros de la Fundación Getúlio Vargas por la colaboración en la producción de este estudio que hoy se presenta. Y claro, a todos los panelistas que nos compartirán su visión. Muchísimas gracias a todos. Muito obrigada do coração. Muchas gracias a ti, Florencia, por tus palabras de apertura, tan certeras, y nos gustaría poder continuar con una breve presentación de la iniciativa de la red APP y de esta colaboración estrecha con la Fundación Getúlio Vargas, de la cual nos sentimos realmente, realmente orgullosos y consideramos
es una gran iniciativa de cara al desarrollo de conocimiento de relevancia y mejores prácticas para la región. Como bien decía Florencia, en 2020, desde el BID, impulsamos la creación de una red de análisis y buenas prácticas en APP que resultaba de la demanda de los gobiernos de la región por conocer y por desarrollar conocimiento práctico aplicado, por desarrollar mejores prácticas, por determinar qué funciona y repetirlo, y qué no funciona y evitarlo. En ese sentido, y en conjunto con la gran parte de los gobiernos de la región, a través de sus unidades de APP en particular, y en otros casos con los ministerios, con otras unidades dentro de los ministerios de Economía y Finanzas, creamos esta red cuyo objetivo pasa por conectar la demanda que estas unidades de APP, ministerios de Economía y Finanzas y en general los gobiernos de la región tienen, y la oferta que existe de investigadores, de centros de reconocido prestigio que pueden dar respuesta a esas demandas de conocimiento práctico aplicado. Y hoy, como muestra de ello, fundaciones de instituciones de gran relevancia como la Fundación Getúlio Vargas. De algún modo, la red funciona como coordinador entre esa oferta y demanda de conocimiento. Si pasamos al siguiente slide, veremos cómo los principios fundamentales de esta red y los objetivos de esta red pasan, como les decía, por conectar estas demandas públicas de conocimiento con el desarrollo de investigación aplicada, con sistematizar los datos y la generación de información que nos permitan mejorar el análisis de proyectos, y en definitiva con no solo generar, sino coordinar la evidencia existente a través del desarrollo de trabajos analíticos, pero también de la recolección de lo que se sabe en la región sobre qué funciona, sobre qué no funciona y sobre cómo mejorar lo segundo, y de manera general crear este espacio de conocimiento y de cooperación entre todos los agentes públicos y privados de la región, que es uno de los principios básicos por los cuales nos regimos como institución. En este sentido, la red APP, de la que formamos parte desde el Banco Interamericano de Desarrollo, junto a diferentes gobiernos de la región y junto a diferentes centros de investigación y conocimiento, se estructura en torno a determinadas áreas de conocimiento que podemos ver en el siguiente slide. El primer área de conocimiento es relativo a las mejoras en cuanto a regulación e institucionalidad en el ámbito de las APP. En segundo lugar, en la preparación y estructuración de proyectos sostenibles. En tercer lugar, en el financiamiento de proyectos. En cuarto lugar, en la gestión de riesgos, monitoreo y supervisión de contratos y proyectos. Y en quinto lugar, en la evaluación, desempeño e impacto. Estas son las cinco grandes categorías temáticas en torno a las que se rige la red, y además complementamos con el desarrollo de análisis de casos, de sectores, de mercados, así como instrumentos y documentos de economía y políticas públicas de infraestructura que se desarrollan en la región, que también se desarrollan dentro de la esfera del BID y que tomamos en consideración con el resto de información y conocimiento práctico que existe para buscar un repositorio único, un espacio de intercambio de conocimiento y de intercambio de información único y compartible para toda la región, y que responda a ese principio de bien público regional del que hablaba Florencia en un inicio: conocimiento público, compartido, y que nos ayuda a aprender unos de otros y a mejorar el desarrollo de políticas públicas y de proyectos. En torno a estas categorías temáticas, como pueden ver en el siguiente slide, durante 2020 hicimos una consulta pública a los gobiernos de la región para conocer cuáles eran sus piedras en el zapato, cuáles eran esas piezas de información y conocimiento que les permitiría mejorar el desarrollo de proyectos. A través de la creación de un comité de expertos se desarrollaron cuestionarios para cada una de estas áreas temáticas que se compartieron a los diferentes gobiernos de la región, de tal modo que pudiésemos priorizar un conjunto de temas de interés común para la región, de interés compartido, sobre los que trabajar desde la red APP. Una vez se determinaron esos temas, es decir, obtuvimos esa demanda de conocimiento por parte de aquellos que están en el día a día del desarrollo de los proyectos y que enfrentan las dificultades y, por tanto, tienen las necesidades de conocimiento que les ayude a mejorar el desarrollo de proyectos y de políticas públicas, una vez tuvimos esos temas seleccionados, nos volcamos a el mercado, por decirlo de algún modo, de investigadores de reconocido prestigio, centros de investigación, universidades, think tanks, etcétera, en la región, a través de una convocatoria abierta, para buscar
respuestas a esas cuestiones que estaban planteadas por parte de los gobiernos. Si pasamos al siguiente slide, veremos que durante el último año se establecieron 15 líneas de trabajo con diferentes instituciones de toda la región, universidades de diferentes países, Chile, Uruguay, Perú, y centros de investigación de otros tantos, y en concreto y con gran experiencia y foco en el caso regional. Y además, dadas las propuestas de gran calidad y el trabajo de excelente calidad que desarrolla la Fundación Getúlio Vargas, generamos esta línea de trabajo conjunto con la Fundación para el desarrollo de trabajos en cinco de estas áreas, en las cinco áreas analíticas de las que les comentábamos anteriormente, con el objeto de desarrollar conocimiento práctico aplicado con foco al conocimiento del mercado, del mercado y del caso brasileño, pero que sin duda, y si tomamos las cifras que comentaba Florencia, son de gran relevancia e importancia para toda la región. La importancia del mercado brasileño no solo se refleja en las cifras totales de atracción de financiamiento privado, sino también en una larga tradición, capacidad de innovación, de replicabilidad y de desarrollo en general de proyectos de lo cual puede aprender la región y viceversa. En ese sentido, establecimos un partnership con la Fundación Getúlio Vargas. Hoy se estará presentando uno de los trabajos dentro de este partnership, en concreto sobre el impacto de la COVID-19 en el desarrollo de proyectos de infraestructura en general y de APP en particular, y con foco al caso y la experiencia brasileña, pero también con la vista puesta en las lecciones que se pueden tomar desde la región y que se pueden dar hacia el resto de la región. Hoy es para mí una suerte y un placer. Bueno, pasando al siguiente slide, podemos ver dónde pueden encontrar este repositorio de mejores prácticas y todos los trabajos y desarrollo de información y conocimiento que se va generando en el portal de la red APP. Y me gustaría terminar dando la palabra y agradeciendo primero en la figura del profesor Oscar Villena de la Fundación Getúlio Vargas, de la Escuela de Derecho, director de la Escuela de Derecho de Sao Paulo, pero haciéndolo extensible a todo el equipo de trabajo de la Fundación que ha colaborado y trabajado tan estrechamente no solo con el Banco Interamericano de Desarrollo, sino con todos los miembros de la red APP a la hora de desarrollar información y conocimiento que nos ayude a mejorar el trabajo que realizamos en la región y, en definitiva, a maximizar el impacto positivo que el desarrollo de infraestructura y, en concreto, mediante APP, tiene tanto sobre el crecimiento económico de la región, tanto como la igualdad de la misma. Muchas gracias a la Fundación Getúlio Vargas y le paso la palabra al profesor Oscar Villena. Muchas gracias. Boa tarde a todas e a todos, aqueles que eu já cumprimentei antes de darmos início, aqueles que chegaram agora. É para mim um imenso prazer estar aqui e uma ocasião para aprender. Certamente eu sou a pessoa que menos entende de PPP dentro desse seminário. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer imensamente ao apoio dado pelo BID, para a realização dessa pesquisa. Para nós é um privilégio participar dessa rede. Tá? Nós aprendemos muito ao fazer isso e temos uma expectativa de também poder contribuir com os outros países a partir da análise que vem sendo feita a respeito do caso brasileiro. Então, agradeço especialmente ao Ancor Soares, à Florência, mas também aos meus colegas de Fundação Getúlio Vargas, que levaram a cabo e têm empreendido esforços nessa pesquisa. A Juliana Palma, a Isadora, antes deles o professor Marcato, e também a Luciana, que deu todo o apoio a partir do Centro de Pesquisas Aplicadas. Bom, eu queria, ouvindo, né, tudo que vocês disseram, tentar, talvez, partilhar uma impressão, né, que nos impulsionou a própria criação da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas de São Paulo. A escola tem cerca de 20 anos, e quando nós tomamos a decisão de criá-la,
havia no Brasil 980 escolas de direito, tá? O que não é um número reduzido. Tá? Só para que vocês tenham, aqueles que não acompanham esses números, né? Os Estados Unidos, por exemplo, tem 260 escolas de direito, né? Então, o Brasil tinha, no final dos anos 90, já quase 1.000 escolas de direito. E, ainda assim, uma instituição sem fins lucrativos, como a Fundação Getúlio Vargas, entendeu que valia a pena a criação de uma nova escola de direito. Isso foi feito não porque não houvessem excelentes escolas de direito no país, né? Nós temos aqui uma egressa do Mackenzie, nós temos aqui egressos da PUC, são excelentes escolas de direito e que têm contribuído ao longo de décadas com a formação de profissionais de alto nível, né? E acho que todos que estão aqui se formaram nessas escolas, né? Mas nós achávamos que tinha algo a ser agregado. E esse novo a ser agregado era algo que está muito alinhado com aquilo que Anchor e Florência colocaram. Tá? O ensino do direito tradicional ele está muito ligado ao conhecimento das grandes leis e uma construção de uma lógica de legalidade e ilegalidade. Né? Nós somos ensinados a uma gramática jurídica e aferimos se uma coisa é legal ou é ilegal. Tá? E a Escola de Direito da Fundação, seguindo a missão da própria Fundação, que é contribuir para o desenvolvimento da sociedade brasileira, tanto no seu aspecto político, econômico e social, ela se coloca como missão fundamental formar juristas que sejam capazes de contribuir para a solução de problemas complexos com o qual as nossas sociedades se deparam. Então, ela tem uma clareza da sua missão e brincamos muito internamente que nós não formamos operadores do direito, nós formamos arquitetos jurídicos para a solução de problemas complexos. E é essa abordagem que levou ao estabelecimento de diversos centros de estudos, entre eles o Centro Público, que é esse representado pela Juliana aqui, que coloca toda a sua energia para a construção ao lado de especialistas em economia, em engenharia, em tantas outras áreas, em administração pública, mas se coloca como um jurista voltado à solução de problemas complexos. Né? Isto é o que marca o ethos dessa instituição. Até porque nós reconhecemos que todo o processo de desenvolvimento, nas suas múltiplas facetas, ele depende, evidentemente, de capital humano, de educação, de investimento, de infraestrutura e de tantos outros elementos, todos eles afetados por um do qual nós temos acesso, que é a institucionalidade. É a qualidade da institucionalidade de um determinado país que favorece com que a sua riqueza possa ser melhor distribuída, possa ser potencializada. Né? Então, impactar o desempenho das instituições nos parece a melhor forma de contribuir para o desenvolvimento de uma sociedade, do lado, para, ao menos, aqueles que estão do lado do direito. E é isso que nós nos empenhamos. Então, nesse sentido, é uma escola que busca fortalecer a institucionalidade, assegurando que, ao mesmo tempo, ela seja capaz de prover uma distribuição equânime, justa, das riquezas, dos bens, do acesso aos serviços, mas também que possa fortalecer a democracia e que gere uma economia eficiente, produtiva e inovadora. É nesse sentido que nós, então, ficamos muito orgulhosos e felizes de partilharmos mais essa iniciativa com o BID. Já fizemos uma no passado, que dizia a respeito à construção de uma casoteca, né, voltada a ilustrar juridicamente, compreender o desenvolvimento jurídico de casos complexos. Né. Agora estamos trabalhando nesse projeto de PPPs, que tem a enorme relevância, né, uma enorme relevância dada a capacidade que as instituições podem ter de atrair investimentos voltados a construção da infraestrutura que impacta a vida do cidadão no dia a dia, e certamente teremos oportunidade no futuro de trabalhar em outros projetos.
Então, eu agradeço mais uma vez o empenho de vocês dentro da escola, agradeço também a todos vocês do BID por ter nos convidado a participar desse projeto, estaremos sempre ao lado de vocês, porque a missão é comum, a missão é gerar um desenvolvimento que seja sustentável, que seja equânime e que permita ao nosso continente deixar uma situação de maior iniquidade que nós vivemos hoje. Então, muito obrigado e parabéns a vocês. Muchas gracias, director, nuevamente a usted, a toda la Fundación Getúlio Vargas y en especial a todo el equipo que ha estado trabajando tan fuertemente en estos trabajos. Me gustaría ahora ceder la palabra para la introducción al debate que hoy nos ocupa a mi colega Carolina Lembo, especialista en asociaciones público-privadas del Banco Interamericano de Desarrollo y coordinadora del PPP América. Carolina, por favor. Claro, estás en mute, por favor. Por supuesto, Gastón. Gastón, por supuesto, Ancora, y buenos días a todos. vamos dar para o português. E acho que antes de fazer né, esse começo ao debate, a gente vai ter um passo anterior, que é chamar a professora Juliana para poder fazer a apresentação do caso de estudos da FGV. Professora, se você pudesse, por favor. Olá, bom dia, boa tarde a todos. É uma grande honra estar aqui. Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade. É uma alegria ter essa parceria FGV e BID. Queria agradecer nominalmente quem fez esse projeto ter vindo e ser possível, a Isadora Cohen, Fernando Marcato, fonte de inspiração, com quem eu conheço há tanto tempo e que viabilizaram coisas incríveis como essas. E agradecer também nominalmente ao Ancor, que foi, de fato, o braço direito nessa pesquisa. Obrigada, professor Oscar, pelas palavras. Sem mais delongas, até porque eu tenho tempo de 10 minutos, eu queria dar um overview da pesquisa. Eu não vou aqui entrar em detalhes e, na verdade, acho que antes de compartilhar o PowerPoint, é importante colocar que o objeto de pesquisa nosso é vivo. Está acontecendo agora, né? Então, tem um desafio enorme que é justamente contar o capítulo do Brasil. Essa narrativa está em construção ainda, né? Então, o que a gente pode fazer nesse momento é apresentar de modo qualificado, com dados empíricos, informações bem sistematizadas, quais são os pontos de atenção com relação ao caso brasileiro. Então, me permitam compartilhar o PowerPoint. E aqui, também fazendo menção à equipe maravilhosa de pesquisa, composta pelo Gabriel Fajardo, a Jéssica Loyola e o Pedro Giannini. Foram todos pesquisadores que trabalharam nessa frente, tá? Se eu fosse contar, então, em 10 minutos, o capítulo brasileiro sobre o impacto da COVID-19 nos contratos de concessão, eu começaria com um básico. Deixa eu passar isso aqui. Que é justamente a competência do Estado em lidar com a pandemia de coronavírus. Isso não é novo. Na verdade, todos os países do mundo compartilham essa mesma perspectiva, que é o protagonismo do Estado nas respostas necessárias para o enfrentamento do coronavírus. Natural que isso também acontecesse no campo das concessões de serviços públicos. E assim o Brasil o fez. E nesse momento, o gestor público passou a ser o centro principal de atenção para o combate do coronavírus. Eu acho que esse é um aspecto bastante salutar no caso brasileiro, esse protagonismo do Estado, o estatismo na resposta à pandemia de coronavírus. E colocando toda a atenção, né, que isso naturalmente recai no colo do gestor público, que é essa disparidade entre um dever de resposta rápida, que naturalmente irá comprometer a qualidade dessa resposta. A dualidade, velocidade e precisão já foi indicada pela OCDE, que seria um
Acho que está com um probleminha, né? Oi? Não, agora sim. Teve algum problema? Teve um probleminha que você ficou travada por alguns minutos. Então, se você quiser voltar um pouco esse raciocínio, acho que a gente agradeceria. Poxa, peço desculpas por esse problema. Peço minhas desculpas. Não, imagina. Eu estava aqui falando, achando que está tudo certo. Mas, enfim, retomando esse aspecto, né, eu dizia que, no caso brasileiro, um elemento central para a gente verificar é o protagonismo do Estado nas respostas ao coronavírus. Então, nós, de fato, verificamos o estatismo em sua força muito importante aqui no Brasil, e que o gestor público está dentro desse ambiente, né, de respostas, e ele sofre uma pressão muito grande para apresentar as melhores respostas em um momento trágico, em que estamos lidando com vidas humanas. Ao mesmo tempo, o gestor é obrigado a responder de modo rápido, ele não tem como demorar em suas respostas em uma pandemia de coronavírus, e deve responder do melhor modo possível. Mas a velocidade não é compatível com o grau de qualidade esperado desses gestores. Para isso, precisamos fazer os gestores decidirem. O Brasil editou uma série de medidas para robustecer a segurança jurídica e conferir maior conforto decisório para os gestores tomarem decisões difíceis, decisões custosas, decisões impopulares. Tá? Então, antes mesmo da pandemia, já existia no Brasil essa cláusula de defesa do gestor público no caso de erros honestos. Então, ele não seria responsabilizado, salvo se incorresse em um ato doloso, como uma corrupção, ou cometesse um erro grosseiro, um erro que os seus pares reconhecem como um erro inexcusável. Com a pandemia, essa cláusula não foi suficiente. E para reforçar esse conforto decisório, foi editada a medida provisória 966, e ela traz um reforço a essa segurança jurídica, dizendo claramente que esse gestor não será responsabilizado também na esfera civil, ou seja, não teria que pagar os custos decorrentes de um erro honesto. E, além disso, estaria em grande medida blindado, salvo em casos de dolo, corrupção ou erro grosseiro, erro inexcusável, para todas as ações no enfrentamento da pandemia de COVID-19. Bom, nesse caso concreto, o que aconteceu? 6 propostas de ações diretas de inconstitucionalidade contra a medida provisória, indicando que esse seria um salvo-conduto incompatível com a integridade, incompatível com o Estado de Desenvolvimento brasileiro. Seria, na verdade, uma abertura à corrupção. Supremo Tribunal Federal decide liminarmente que a medida provisória é constitucional. Então, vejam, pessoal, só quero noticiar a vocês essa narrativa e como as instituições reagiram a essas provocações. E, nesse momento, a medida provisória sendo declarada constitucional, ela perde a sua vigência, ela perde a validade. Então, decorre o prazo e não há reedição, também não há esforço do governo em transformar essa medida provisória junto ao legislativo em lei. Ainda, outra movimentação que vem do Conselho Nacional de Justiça, então esse órgão de recomendação para os juízes, né, e uma recomendação bastante clara: deixe os gestores públicos trabalhar. Juízes, ao máximo, evitem intimações com fixação de sanções, multas ou prisão. Evitem também impor multas nesse momento pandêmico, né, processuais, agentes públicos e bloqueio judicial de verbas públicas. Ou seja, deixem quem está na linha de frente trabalhar para combater e minimizar os efeitos da pandemia de COVID-19. Então, a pergunta que resta é: e o papel do particular? Consegue verificar a movimentação estatal brasileira para conferir maior segurança jurídica ao gestor público? Isso também é objeto de grande polêmica, de grande desconfiança. E a pergunta que, para nós, é mais interessante é: e o papel das concessões?
dos particulares que prestam serviço público. Levantamento empírico que nós fizemos com os estádios da Copa do Mundo de 2014, recentemente tivemos a Copa do Mundo, construção de estádios, e apenas 2 hospedaram hospitais de campanha. E é importante, né? Seria importante que hospitais de campanha fossem construídos em estádios de futebol, como a gente verificou, e outras infraestruturas, ou seja, que houvesse um protagonismo também do particular, do parceiro privado, para lidar com essa crise pandêmica. Isso é muito importante, primeiro, pela natural velocidade que o parceiro privado tem, estando em um regime privado e não regime público, licitatório, burocrático, contratualizado. Também é importante porque nós temos a internalização dessa proposta, né, de hospital de campanha dentro do contrato de concessão. Então, todas as cláusulas podem efetivamente valer para o próprio hospital de campanha. E isso viabiliza maior integridade, transparência, evita também casos de corrupção e se resolve com um reequilíbrio econômico-financeiro no campo econômico. Mas essa não foi a solução brasileira. Os hospitais de campanha não foram erigidos dentro das concessões. Ou seja, não foram as concessionárias que, naturalmente, administram Professora, novamente a sua internet acho que deu uma travada. Então, você está nos ouvindo? Agora estou. Gente, eu peço desculpas por isso, eu realmente não faço... Oi, pessoal, eu estou no... Oi. Oi. Ah. A gente pode... Talvez, acho que poderia ser uma alternativa. Tiraram aqui para mim? Tá bom. Então, vamos continuar assim. Bom, então, a solução... Vou tentar ser mais rápida, então, por conta desse problema tecnológico. A solução encontrada foi, então, viabilizar os hospitais de campanha por fora da concessão. Isso a partir de contratos emergenciais. Primeiro, com uma empresa para erigir o hospital de campanha e, segundo, para uma empresa administrar o hospital de campanha. Houve uma subutilização da concessão. A concessionária, no máximo, fez a cessão de uso da área que dispunha para a infraestrutura, né? Então, esse foi um caso fatídico. Eu poderia colocar mais alguns elementos também. A própria duração constituídos em outubro, novembro, dando 180 dias. É uma hipótese, não sabemos ao certo qual foi a decisão política ou de saúde pública para desmantelar os hospitais de campanha, mas talvez o tema do apagão das canetas seja novamente aqui colocado, porque os valores envolvidos, juntamente com a contratação direta, gerou forte desconfiança e ensejou uma série de investigações por parte de autoridades públicas. E aqui faço menção expressa ao caso Mané Garrincha, que é muito simbólico dessa característica do subaproveitamento dos hospitais de campanha no Brasil e as investigações decorrentes. Continuando aqui. Também no caso brasileiro, se colocou de modo muito forte uma disputa de ideias com relação à alocação de risco, do risco pandêmico, né? E no Brasil nós temos ainda hoje, basicamente duas interpretações. Uma primeira interpretação de que o poder público tem que assumir integralmente o risco. Uma segunda interpretação é que, na verdade, o correto é o compartilhamento do risco, porque, na verdade, não se trata do risco pandêmico, mas de uma verdadeira incerteza, de acordo com essa segunda vertente. Não sendo possível, portanto, e muito menos
viável economicamente o poder público assumir todos os riscos envolvidos na concessão. O ponto importante é que as concessões, como a gente compreende, né, e as soluções jurídicas pensadas, elas acabam tendo dúvidas operacionais sinceras quando colocado no momento pandêmico. Aí, eu não vou me alongar muito, porque nós temos a Natália presente, Natália, que foi autora do parecer da consultoria jurídica do Ministério da Infraestrutura, que trabalhou muito para a segurança jurídica, e ela terá a oportunidade de explicar o seu teor, o seu valor, mas o que eu posso indicar aqui é o quanto que essa proposta foi válida para... Ah, professora, acho que deu uma falhada de novo. Mas, sim, talvez faça sentido. Talvez faça sentido para mim. Notar aqui é um parecer. E aí, reduz a pressão aí de dados do computador da professora Juliana, quem sabe? Sim, era um pouco, acho que a gente poderia, de repente, começar o debate, né? E aí, talvez, um pouco mais para frente, a gente vê com a professora Juliana e com o Pedro e com a Isadora, se eles querem fazer algumas palavras no final do debate, de repente falando um pouco sobre o trabalho em si que foi feito. Nesse sentido, então, acho que a gente poderia começar com o debate. Eu acho que o que a professora Juliana estava tentando, né, trazer para a gente, que é um pouco o paper, que todos nós sabemos, né, que é inegável que a pandemia da Covid-19 tem se desenvolvendo não só com uma crise sanitária, né, fazendo as vítimas em todo o mundo, no Brasil, e escancarando a urgência do investimento em infraestrutura de saúde, mas como também com uma crise econômica que a Florência muito bem destacou, de impactos sem precedentes na história recente. Então, tendo isso em consideração, né, um dos maiores destaques do estudo apresentado pela FGV, que a professora estava explicando, é conseguir dimensionar e qualificar com um olhar cuidadoso o impacto mesmo da pandemia sobre o mundo das concessões e parcerias público-privadas, que é, obviamente, o enfoque da nossa equipe PPP aqui do BIT. Olhando não somente apenas essas questões então mais transversais, e os desafios colocados à própria lógica das concessões, mas também para os reflexos em setores afetados diretamente pela calamidade, pela urgência da situação e sua utilidade frente às medidas sanitárias necessárias. Em breve, esse documento será disponibilizado ao público através do website da rede PPP, e a gente vai deixar o link disponível aqui para vocês no chat. O Ancor já falou para vocês, né, como acessar, mas acho que vale a pena ter esse link aqui do website da rede. E mais na intenção de contextualizar tudo que foi apresentado, né, e que no final eles vão concluir um pouco sobre o estudo, e ampliar as reflexões propostas, né, esperando também que outras questões relacionadas ao tema possam ser trazidas, a gente convidou, sim, os maiores especialistas profissionais que vêm tratando esse tema no país, e que eles estarão aqui conosco no debate. Então, eu queria um pouco apresentar vocês a essas pessoas e agradecer mais uma vez por eles terem aceitado esse convite de participar do debate. A Natália Rezende Andrade Ávila, que é procuradora federal e consultora jurídica no Ministério da Infraestrutura, doutoranda na UNB, com foco em regulação de infraestrutura de rede, e colaboradora na ENAP. Ela também é professora na disciplina de parcerias público-privadas, possui mestrado em tecnologia ambiental e recursos hídricos pela UNB, pós-graduação em direito constitucional e direito tributário, e especialização em regulação pela ELICE, pela London School of Economics e pela ENAP, graduação em direito, engenharia civil e ciências contábeis. O Alessandro Ranulfo Lima Neri,
que é assessor na Subsecretaria de Parcerias e Inovação da Secretaria do Governo do Estado de São Paulo, graduado em Engenharia Química pela Poli, graduação em Licenciatura em Química e Administração Pública pela Escola de Administrações de Empresas da FGV, mestre em Química e doutor em Ciências pelo Instituto de Química da Unicamp, atualmente professor da Faculdade Paulista de Serviço Social de São Caetano e docente da Faculdade União e professor do Centro Universitário Senac. Thiago Souza Pereira é atualmente diretor da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC. Atuou como superintendente de regulação econômica de aeroportos da ANAC, na condução e supervisão das concessões de aeroportos. Antes, na ANAC atuou como superintendente da Superintendência de Planejamento Institucional e assessor do diretor-presidente. Também trabalhou no Banco Central do Brasil e no Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão. É funcionário público de carreira, como especialista em políticas públicas e gestão governamental do Ministério da Economia e professor da graduação em Administração Pública do Instituto Brasileiro de Direito Público. Thiago é economista, com mestrado na Universidade de Brasília, onde atualmente cursa doutorado. E nosso último debatedor de hoje, meu colega, Marco Siqueira, é especialista sênior em operações e parcerias público-privadas do BID, reconhecido especialista em PPPs no Brasil, com mais de 10 anos de experiência prática internacional na preparação e gestão de contratos de PPP. Foi professor associado de políticas públicas na Fundação João Pinheiro e na Fundação Dom Cabral. Liderou o programa de atração de investimentos privados em infraestrutura no governo de Minas Gerais, que se converteu na primeira unidade de PPP do país, responsável pela entrega de um programa dos programas mais diversos do Brasil. Marcos é graduado em Direito e Administração Pública e também é mestre em Políticas Públicas pela Universidade de Sheffield, no Reino Unido. Bom, então começando um pouco essa rodada de debates, né, e perguntas, eu queria pedir à Natália que nos contasse um pouco, né, como ela considera que o arcabouço jurídico brasileiro de concessões, se ele era suficiente para lidar, né, com a situação do Covid, ou se foram necessárias realizar adaptações para melhor adequar a situação. Natália, por favor. Obrigada, Carolina. Bom dia a todos. Buenos dias, né, aqui no nosso espanhol também. Gostaria primeiramente de agradecer, tá, a todos ao convite, é uma honra para mim estar aqui com painelistas tão excelentes em cada área. Nesse evento também, nesse estudo que eu tive o prazer de ler, já parabenizando em nome da pessoa da professora Juliana, agradeço o convite na pessoa da Florência, do BID, o professor Oscar também, da FGV, e a todos aqui presentes. Tá? Então, bom, antes de entrar na resposta a esse questionamento específico, que adianto, acredito que nós temos sim arcabouço, nós tivemos arcabouço suficiente para poder fazer essa resposta, a resposta necessária, e sempre tentando algo que eu achei interessante aqui, vou fazer a junção de duas falas iniciais, da Florência e do professor Oscar, de eficiência, sustentabilidade, segurança, né, que é algo que a gente tentou trazer. E por quê, né, gente? Vou colocar aqui, a título de contextualização, dois pilares que desde o início da crise a gente vem tentando segurar, tentando alicerçar aqui a nossa atuação. Um pilar de governança e um pilar de medidas mais concretas em virtude dessa governança que a gente teve que fazer. Então, se a gente pegar lá atrás algo que a gente entende muito importante, que o BID também faz, a FGV, todos esses organismos que a gente lida, é articulação, né? Conversa, diálogo. Então, por exemplo, um conselho que há muito, estava inclusive um pouco desativado, não conversava tanto, que era com o CETRANS. A gente formalizou, teve um decreto 10.298, de 30 de março, para quê? Para a gente conseguir fazer articulação no âmbito da infraestrutura de transportes, entre estados, municípios, União, para a gente ouvir, para a gente
tentar entender os problemas, tentar entender as inquietudes. Né? Isso é muito importante, isso passa por uma regulação responsiva, por todas essas regulações que a gente, né, inteligentes aí, que a gente tenta desenvolver com base também nas melhores práticas mundiais. Bom, então, nessa seara, primeiro de governança política, né, a gente tentou muito, né, ouvir, na seara também judicial, tá? Então, aqui mesmo na consultoria jurídica, a gente desenvolveu alguns mecanismos, alguns BIs, para ver o quê? Onde estávamos tendo ações judiciais? Quais eram os objetos? Será que a gente consegue prevenir isso? Será que a gente consegue conversar para não acontecer isso? O que está acontecendo? Né? Então, a gente fez isso, é uma iniciativa até que a gente tende a fazer aqui para agora, né? Depois que passou um pouco, né? Ainda tem, mas passou um pouco, graças a Deus, né? Para todas as iniciativas, as ações judiciais, de forma geral, aqui pelo menos que a nossa pasta olha, né, foi uma iniciativa muito boa, a gente fez a cooperação com o Ministério Público Federal também. O que, que a gente percebeu? Um decaimento do número de ações. Por quê? Porque a gente estava conseguindo fazer esse diálogo antes. Tá? Então, foram iniciativas pertinentes que a gente viu, inclusive vai fazer para outros casos. Passando para a questão de medida mesmo, medidas concretas, o que, que a gente viu necessidade? Bom, a gente viu uma necessidade do setor aéreo, setor, sem dúvida nenhuma, mais afetado na nossa pasta, no nosso guarda-chuva aqui de transportes. Né? Bom, vamos soltar uma medida provisória 925, em março, né? Uma das primeiras medidas provisórias, para endereçar algumas questões mais emergenciais, de postergação de contribuições, da questão de reembolso. Isso o Thiago vai falar muito melhor do que eu aqui. Outra medida provisória que a gente achou importante também soltar, 945 do setor portuário. Então, endereçou alguns problemas importantes para os avulsos portuários e outras questões que a gente, inclusive, conseguiu melhorar, aprimorar no Congresso, no trâmite do Congresso, foram convertidas em leis e hoje, inclusive, a gente tem um ambiente regulatório e normativo melhor em virtude disso. Passando para a questão de reequilíbrio, né? Já entrando aqui no que me foi perguntado, no que foi estudado também, foi muito bem colocado no estudo e pela professora Juliana aqui. O que a gente discutiu muito, né, gente? Bom, preciso de lei para disciplinar algo sobre reequilíbrio? Será que eu já não tenho um arcabouço para isso? Será que agora não seria mais ouvir isso que a gente fazer, todo esse trabalho que a gente está fazendo e ver qual o norte que o gestor estava precisando? A gente chegou nessa segunda conclusão. Bom, nós já temos um arcabouço, nós precisamos conferir a segurança jurídica necessária. E por onde passou essa segurança jurídica necessária? Um pouco, tá? E eu sempre falo isso, sempre, todos os painéis que eu participo, um norte, né? O que a gente quis dar com o nosso parecer? Um norte tentando aliar o que foi colocado aqui, celeridade, mas com fundamento. Tá? Então, a gente estudou muito, a gente conversou muito, e as conclusões que a gente tirou foram aquelas que a gente entendeu que dariam a melhor segurança jurídica ao gestor, fazendo sempre as observações, levantando os riscos necessários. Então, bom, o que, que basicamente a gente colocou? Né? Foi uma consulta em tese, foi uma consulta para dar um norte, a gente sabia que depois a gente teria que discutir vários pontos nos casos concretos, tá? Mas com o arcabouço existente e suficiente, era o que a gente considerou necessário para aquele momento. Tá? E que a gente viu que, de fato, não vou falar conforto, não gosto dessa palavra, mas deu sim, né? deu norte para o pessoal. Né? Então, bom, posso considerar a Covid, a pandemia, um fato extraordinário, algo que não era previsível quando do BID, né? Quando lá da oferta? Posso. Ah, é força maior, é caso fortuito, é fato do príncipe. A gente sabe que tem diferenças teóricas, doutrinárias sobre isso. Sim, né? Posso considerar? Posso considerar. É um fato extraordinário? Pode ser um fato do príncipe, em virtude das restrições, é uma força maior. Fato é que posso considerar como extraordinário para o quê? Verificar a questão de reequilíbrio. E aí, o que é importante? Né? Eu sempre coloco isso, que a gente deixou lá claro no parecer. Não é automático, certo? Eu tenho que olhar cada contrato. Por que, que eu tenho que olhar cada contrato? É engraçado porque cada vez que a gente estuda mais, pega mais casos concretos, a gente vê, né? Para vocês terem ideia, a gente já se deparou, né, nessa análise de vários contratos,
com casos em que alguns poucos, tá? A maioria, força maior, caso fortuito, está alocado ao poder concedente, mas alguns casos que estava explicitamente alocado à empresa, à concessionária. Então, por isso é importante a gente ver cada contrato, ver o que está escrito, ver a alocação de risco e, segundo ponto, ver o impacto. Tá? Isso é importante. Por quê? E aqui a gente consegue ver muito bem. O setor aéreo foi muito impactado, comentei. O setor portuário, em alguns de seus segmentos, não foi tão afetado. Eles foram afetados mais ou menos, dependendo das suas características. Então, eu preciso olhar isso até para o quê? Para ver um ponto que eu acho que é o que a gente está discutindo agora, tá? Que a Juliana, a professora, colocou bem essa questão da incerteza, compartilhamento. A gente tem uma postura aqui no Ministério, na consultoria jurídica, de tentar ser muito coerente e tentar sempre fazer as coisas pensando também nos precedentes, né? Então, essa questão de compartilhar ou não o risco, isso influencia não apenas para a Covid, isso influencia de uma forma geral, então a gente tem que sempre ter o cuidado para pensar, né, sobre isso. Então, a conclusão que a gente chegou, que foi nesse sentido, pode sim, mas tem que olhar o contrato, tem que olhar o impacto, foi também pensando em todos os outros casos, né, que a gente tem de questão de compartilhamento, se está explícito desde o início ou não, certo? E isso passa muito, no caso concreto agora, pelo corte, que aí eu acho que isso tem que ser discutido entre o que de fato, e aí por isso é importante olhar os impactos, o que de fato é COVID e o que de fato é um risco ordinário, tá? Então, eu acho que isso é muito importante, isso é algo que a gente vem discutindo agora e tem que ficar bem diferenciado. Eu sei que meu prazo aqui já está acabando, tá? Se sobrar um pouquinho depois, a gente até fala de outras medidas, medidas acautelatórias, que a gente também discutiu muito aqui com base no artigo 45 da 9784, subsidiariamente a título de procedimento pelo artigo 30 do CPC, 15 e 300 do CPC, tá? E aí abordando que eu posso suspender algumas obrigações, posso suspender algumas obrigações cautelarmente, mas eu tenho que observar requisitos, probabilidade do direito, risco de dano ao processo, motivação, proporcionalidade, quanto que isso seria, e algumas características, né, de vinculação ao processo, provisoriedade, instrumentalidade. Então, a gente abordou isso muito bem. Para quê? De novo, para fechar minha fala, para dar segurança jurídica com fundamento, com base e com pilares sólidos, tá? Com muita conversa, com muito diálogo. Vou terminar minha fala, devolvo para você, Carolina, estou aqui à disposição, agradecendo novamente o convite. Muito obrigada, Natália. Eu acho que a gente vai conseguir realmente fazer outras perguntas e o debate, a gente está bem até de horário. Eu queria agradecer mais uma vez a sua exposição aqui, né, essa primeira pergunta, e também concordo que foi muito, muito importante você aparecer, então, assim, te felicitar por ele, porque era uma segurança jurídica que trazia esse conforto que era necessário naquele momento. E a gente estava, inclusive, no banco, analisando o que os outros países estavam fazendo e vocês foram pioneiros nesse parecer. Então, mais uma vez, parabéns aí pelo esforço que deve ter sido conseguir colocar aqueles pontos daquela forma tão clara em um documento, né? Mas agora eu gostaria de fazer uma pergunta para o Marcos. Eu queria saber um pouco, Marcos, como você está vendo aqui, né, na perspectiva do BID, mas também sua, essa questão do COVID, como ela está impactando a precificação e a concessão de empréstimos para projetos de infraestrutura. Obrigado, Carolina. Obrigado, doutora Natália. Eu tenho minha língua aqui, fica coçando para te fazer perguntas, mas quem sabe na segunda rodada a gente não consegue ter uns bate-bolas, né? Obrigado, Carolina. Eu acho que trabalho sensacional que você vem fazendo aí de construção de eventos em direção ao PVP Américas, que seguramente vai ser, a gente espera, marque aí o reencontro do mercado de PPPs da América Latina, né? Mas a sua pergunta, né? Eu acho que a resposta curta sobre
precificação, quer dizer, o impacto da Covid no preço? A resposta curta é: as PPPs e concessões vão ficar mais caras no horizonte visível. Eu acho que isso é verdade por três vias, né? Assim, que vão ser importantes para o Brasil e para outros países da América Latina. A primeira via é que, como vocês sabem, tanto governos, quando estabelecem os preços referências da licitação, quanto os licitantes, né, eles partem a uma metodologia internacional muito, muito aplicada, que é a metodologia do Capital Asset Pricing Model, que se usa para determinar a rentabilidade do capital próprio, do equity das concessionárias. No Brasil, isso, inclusive, chegou a ser regulado numa portaria da Secretaria do Tesouro Nacional, do Ministério da Fazenda, que determinava uma rentabilidade mínima para uma rentabilidade máxima, no caso, a ser considerado durante os estudos. Mas, ainda que essa regulamentação tenha sido flexibilizada, ainda os governos, isso é verdade do Brasil, quanto em todos os outros países da América Latina, utilizam esse modelo do CAPM para definir o preço. E o setor privado também usa isso quando se caracteriza as licitações. E não quero entrar no detalhe técnico, mas a verdade é que a metodologia parte da volatilidade de preços de ações do mercado brasileiro ou internacional. E uma das coisas que a Covid produziu foi uma enorme volatilidade do preço das ações, inclusive do mercado de infraestrutura. Portanto, todos esses estudos que vão definir a rentabilidade mínima para as concessões no futuro e que o setor privado vai utilizar para entrar nas licitações, definir seu preço, ao considerar esse período de volatilidade do Covid, vai levar as taxas de retorno requerida pelos licitantes lá para cima. Essa é a primeira via. Quer dizer, traduzir isso tudo para uma linguagem mais prática é: os investidores vão requerer mais retorno. Isso é inevitável em alguma medida. Então, talvez haja uma discussão de quanto, mas em alguma medida. A segunda via é que também é verdade para o Brasil, quanto para a América Latina como um todo, a condição fiscal que foi produzida pela Covid vai gerar uma curva de juros de longo prazo inclinada para cima. Quer dizer, as taxas livres de risco dos países vão aumentar. Isso está acontecendo no Brasil, está acontecendo na Colômbia, está acontecendo no Chile. A tendência, que até o evento Covid era uma tendência de um ciclo de taxas de juros baixo, vai se reverter. Também há uma dúvida de quanto, né? Mas se é muito ou se é pouco, mas haverá as taxas de juros dos países no futuro vai ser maior do que foi no passado, com impacto, portanto, também no preço dos projetos. Quer dizer, os investidores, portanto, vão ter a alternativa de investir em ativos livres de risco com mais juros. Portanto, a PPP tem que gerar mais rentabilidade para ser atrativa. E o terceiro via, endereçando sua pergunta mais objetivamente, é da dívida, né? A percepção de risco dos financiadores, dos bancos, do mercado de capital, no foreseeable future, como se disse, né? Como se diz, até onde é o horizonte nos permite enxergar, a percepção é que haverá volatilidade nas receitas das concessionárias. Isso faz com que os bancos exijam uma taxa de juros maior e emprestem menos. Tudo isso faz com que as concessões fiquem mais caras. Então, assim, eu acho que o lado ruim dessa história é que, porque o capital próprio vai exigir mais rentabilidade, porque a taxa livre de risco dos países vai ser maior e porque as dívidas vão ser mais caras, inevitavelmente os projetos do futuro vão ter que incorporar um preço de capital maior. Essa é a má notícia. Agora, há uma boa notícia, né? A boa notícia, e que eu acho que é super importante para essa discussão nesse momento, é que o que está ficando mais caro não é só a PPP, né? Ou a concessão. O que está ficando mais caro é a infraestrutura.
não quero dizer que isso é uma boa notícia de forma geral, não é, mas o ponto é que esse golpe do preço não é um golpe que vai ser levado pela concessão, pelo modelo de concessão, mas pela escolha de infraestrutura. Então, é dizer, países na América Latina em geral e no Brasil têm uma demanda de infraestrutura enorme. Então, o aumento do preço não é suficiente para justificar que não faça sentido econômico para o desenvolvimento da sociedade investir em infraestrutura. Ou seja, o modelo de PPP ele não perde atratividade com o modelo de com as consequências da Covid, é isso que eu estou querendo dizer. Então, o que fica mais caro é o custo de capital em geral, que vai ter um impacto no custo de infraestrutura. E as PPPs e concessões não terão, não pagarão um custo maior do que a infraestrutura construída e financiada pelo poder público. Quero chamar a atenção, eu queria deixar isso para a gente conversar na próxima rodada também, consciente do tempo, mas só para dizer que eu acho que é o contrário, eu acho que as PPPs e concessões, apesar de ter ficado, de ficarem mais caras, assim como a infraestrutura tradicional ficará, elas vão permitir um aumento de eficiência que vale ouro nesse momento. Pelo fato da infraestrutura ter ficado mais cara em geral, a opção por PPPs e concessões vai, na minha visão, ser cada vez mais relevante. Ela vai permitir que o modelo mais eficiente de implantação de infraestrutura compense esse aumento de custo. Ou seja, o aumento de custo está à nossa frente, mas talvez optar pelo modelo de concessão em PPP seja o caminho para reduzir esse aumento e garantir que programas de infraestrutura se transformem no grande veículo que apoia os governos para superar a crise imposta pelo Covid. Obrigada, Marcos, e obrigada por ter terminado um tom mais otimista a sua fala, porque daqui a... eu estava com medo, até aí eu falar, ai meu Deus, não vamos poder mais fazer concessão em PPPs, mas eu acho que a forma que você explicou ficou bem clara para todo mundo, da importância da gente pensar mais do que nunca nesse modelo inovador de PPPs e concessões, que já não deveria ser inovador, né? Poderia ser uma prática para muitos projetos, para viabilizar a infraestrutura e os serviços de qualidade para a população. Então, acho que ficou bem clara a fala. E aí, eu gostaria de passar a palavra para o Alessandro e perguntar para ele um pouco, assim, de um setor que a gente sabe, né, que teve um, obviamente, muito afetado, e se houve um esforço de adaptação das concessões para auxiliar no combate à pandemia, com a instalação de hospitais de campanha, né? A gente sabe que a gente já escutou a professora Juliana falando, mas eu queria entender um pouco como isso foi feito no Estado, quais modificações foram necessárias. Boa tarde a todos, boa tarde, Carolina, boa tarde aos demais membros do painel, boa tarde a todos, obrigada pelo convite. Assim, no governo do Estado de São Paulo, os hospitais de campanha, eles foram feitos em contratação de OS, né? Então, aqui no estado, principalmente na área da saúde, a gente tem um tipo de parceria que vai além das parcerias público-privadas e concessões, que são as parcerias com as organizações sociais. E a área da saúde, isso é muito bem desenvolvido. E é um contrato de gestão, né? Então, aqui no estado, não, assim, como a professora Juliana falou, no Brasil como um todo, aqui em São Paulo, principalmente, o que eles aproveitaram? Esse contexto, né, dos contratos de OS para fazer essa adequação e até colocar a questão dos hospitais de campanha. E aí eu acho que tem uma questão aí que entra mais no lado jurídico, que não é a minha área, mas não pensando só na questão jurídica, mas na questão do contrato de concessão e um contrato de OS, né? O contrato de concessão não é que ele seja mais engessado, mas como você tem uma questão que é o equilíbrio econômico-financeiro, né? Quer dizer, você faz uma alteração, você está colocando para dentro do contrato mais investimento, aumentando o custeio, né? E aí como é que você repõe isso daí? Que aí é uma discussão mais ampla que a própria Natália trouxe aí de uma certa forma, né? Mas enquanto que no contrato de OS, como ele é um contrato de gestão, e fazer um aditivo nesse contrato, ele acaba sendo mais fácil, né? Eu acho que assim, a gente tem essas duas questões. Não estou dizendo que o gestor... na hora de tomar a decisão, ele olha para isso e fala, não, vamos para cá e não para lá.
Mas eu acho que esse é um ponto, né? Então, assim, um fator importante aí é que você tem muito contrato de OS na área da saúde, principalmente aqui em São Paulo. Contrato de PPP, nós temos duas de hospitais, né? E tem um de uma fábrica de medicamentos que aí, um dos hospitais, você pode mudar a forma de atendimento, né? Quer dizer, ah, eu vou disponibilizar mais leito para atendimento de COVID, assim por diante, mas aí ele não está relacionado ao hospital de campanha. Então, ao hospital de campanha, na verdade, foi dada aí a gestão de OS e até a forma, porque você está contratando o serviço, né? Então, aí você consegue até um recurso para montar a infraestrutura, mas você acaba contratando o serviço. Então, foi essa meio que a opção. O que aconteceu, principalmente, assim, na questão de mobilidade, né? Principalmente ônibus metropolitano e essas questões, com a questão, né, do distanciamento social, a gente tem uma questão que você muda, por exemplo, alguns indicadores de capacidade, né? E aí entra uma necessidade de reequilíbrio. Então, você tem alguns contratos afetados, porque com o distanciamento social a demanda cai, né? E ela não cai porque as pessoas pararam de usar o serviço, ela cai porque as pessoas, né, não vão mais sair de casa. Então, assim, aí você tem algumas questões que foram discutidas aí, como recompor isso daí, que ainda também não foi finalizado, mas já teve pedido dos concessionários com relação a isso. Mas a opção feita aqui no governo do estado mesmo, na prefeitura, né, foram contratos com o S. Foram feitos alguns contratos emergenciais, mas assim, você tem a extensão desses contratos, né? Então ele vai lá e fala, eu faço um chamamento público, falando, eu preciso da disponibilização de 90 leitos e assim por diante. Porque entra um fator que é o fator tempo, né? Você consegue resolver isso num período menor, e você não tem uma discussão de um contrato que ela pode ser atravancada não pela emergência, mas porque você tem outras questões envolvendo aí, né? De quem vai discutir a mudança do contrato. Mas foram essas decisões no governo do estado. E aí o que a gente tem, né, assim, só para falar aqui, que acho que vai na linha um pouco do que o Marcos falou e a Natália falou também, na estruturação dos projetos que nós tivemos aí nesses dois últimos anos, a gente tem, de uma certa forma, o fator COVID, né? Ou na hora de pensar a demanda, estruturar algumas questões, isso daí vem sendo considerado, né? Assim, como é que eu estruturo a previsão de demanda, que é um fator importante para a modelagem do contrato. E aí como é que a gente vai ter o impacto da COVID com relação a isso. Mas aí é essa questão aí, tá? Obrigado. Não, muito obrigada, e eu acho que é isso, né? Esse desafio traz oportunidades da gente aprimorar o modelo, né? Acho que foi um pouco o que a Natália, você acabou de falar, a Alessandra e o Marcos, né? Assim, como estruturar as APPs, que já era um modelo mais eficiente, mas de uma forma ainda mais eficiente, tendo contratos que consigam, inclusive, prever essa flexibilidade necessária para momentos de crise, para eventos extraordinários, como foi a pandemia. Mas vamos conversar agora com, eu diria que a pessoa que teve o setor, que acho que teve mais dor de cabeça de todos, se eu pudesse dizer assim, e que conseguiu, né, mostrar como lidar com esses desafios, que é o Thiago, da ANAC. Quais foram as principais instrumentos que auxiliaram na sustentabilidade econômica do setor de aeroportos durante a crise e como o Fundo Nacional de Aviação tem auxiliado nesse processo, Thiago? Obrigado pela pergunta, boa tarde a todos. Queria agradecer o convite, dizer que é um imenso prazer participar de um evento tão importante, conduzido, dividindo mesa aí com pessoas tão gabaritadas e conhecedoras, né, no âmbito de uma parceria entre duas instituições muito importantes, o BID e a Fundação Getúlio Vargas. E também foi um prazer ter tido acesso ao estudo, que foi muito bem feito, diga-se de passagem, antes, e poder ter podido contribuir aí com algumas sugestões. Bom, o setor aéreo, de fato, foi bastante impactado, né? Uma pandemia naturalmente alto grau de contágio, e aí fechamento de fronteiras, né? Digamos que no curtíssimo prazo a única solução da humanidade era conter a mobilidade das pessoas. Naturalmente, um setor que lida com mobilidade sofreu bastante. Teve uma fala de um CEO de uma importante companhia, uma das mais importantes companhias aéreas do Brasil, que ele reuniu os funcionários e disse o seguinte: olha, pessoal, estamos entrando no deserto, né, cujo fim a gente não sabe onde está, né? Então, assim, vamos junto, vamos tentar atravessar essa fase muito complicada.
E é isso que aconteceu no setor aéreo, né? E aí eu remeto ao que a professora Juliana estava falando na apresentação dela, né, sobre a questão da tempestividade, né? Enfim, é uma crise que naturalmente demandou uma atuação estatal muito grande, né, e com muita tempestividade. Todo mundo sabe que o Estado tem lá suas limitações institucionais, jurídicas e tal, né? Enfim, vou falar inicialmente especificamente sobre as perguntas. Assim, a gente tentando garantir uma sustentabilidade do setor como um todo, aí depois eu vou para a parte de aeroportos, né? As empresas aéreas, as nossas aqui, tiveram o privilégio, por assim dizer, né? Não é um privilégio no meio de uma pandemia, mas a crise ela veio, né, do leste para o oeste. Então, a gente conseguiu observar o que estava acontecendo com as empresas lá, primeiro no Oriente, depois na Europa, enfim. E o que a gente via é o fenômeno da receita negativa. O que, que é isso, né? A receita de venda de passagens era menor que a despesa, né, com os desembolsos pelos cancelamentos do voo. Então, isso ensejou uma resposta super tempestiva do Poder Executivo. Natália mencionou, né, que é a medida provisória 925, que postergou lá os desembolsos, né, estimulou, criou um ambiente de estímulo à negociação entre passageiro e empresa aérea para, em vez de pedir o desembolso, deu essa possibilidade de remarcar o voo, né? Isso já deu um alívio de caixa imediato nas empresas aéreas. Além disso, as nossas concessões aeroportuárias têm outorgas que são pagas anualmente, e aí essas outorgas, em geral, elas vencem, a depender da rodada do contrato, de maio a julho, né? A pandemia chegou com força em março, né? Então essa medida provisória já postergou essa pagamento das outorgas até para o final do ano. Foi a primeira medida. Em paralelo, uma série de waivers regulatórios, né? O transporte aéreo é um setor muito seguro, né? Tem uma regulação muito pesada, sobretudo de segurança, né? Naquele contexto de redução de tráfego, né? O tráfego internacional caiu a 3% do normal aqui no Brasil, em abril, né? Que foi quando veio a primeira onda. O doméstico caiu a 10% do normal pré-pandemia. Então, assim, uma redução muito grande. Então, a gente viu espaço com gestão de risco de dar alguns waivers regulatórios que acaba no final do dia, regulatórios e contratuais, tá? Porque a gente também tem a regulação setorial para o setor aéreo, né? E a regulação dentro do contrato de concessão. Então, uma dezena de waivers, na verdade, uma não, quase seis dezenas de waivers, né? Um terço das quais destinadas aos aeroportos, waivers regulatórios de segurança e contratuais, né? E aí, enfim, que acabam aliviando também a operação aeroportuária, deixando claro, isso aí o ministro Tarcísio deixou bem claro desde o início, e foi um norte para todos os departamentos e autarquias vinculadas ao Ministério da Infraestrutura. O nosso objetivo aqui na pandemia é prover logística, né? A gente tem que manter funcionando os corredores logísticos, né? E aí todo esse norte de atuação, todas essas medidas foram para, tendo em vista esse norte, né? Vamos manter funcionando limpos os corredores logísticos, porque a gente precisava de transporte de medicamento, transporte de insumo farmacêutico, transporte de profissionais, agora transporte de vacina, enfim. Então, a gente conseguiu, né? E aí, né, como as coisas foram acontecendo tudo de uma vez, então os waivers vieram com muita, muita rapidez, né, a medida provisória, e logo veio a discussão de reequilíbrio econômico-financeiro, né? Eu não sou advogado, eu sei que eu estou aqui no meio de diversos especialistas, né? E a Natália fala muito melhor que eu sobre matriz de risco, teoria do fato do príncipe, etc. Blá, blá, blá. Mas, assim, o que eu falava, né? Quando a gente fala de reequilíbrio aqui, a professora Juliana falou de apagão das canetas, né? E aí eu chamava a turma técnica, eu falava, gente, assim, ó, vamos estudar, né? A gente tem conversa com a Conjur, lá do Ministério da Infraestrutura, que está discutindo lá um parecer, etc. Acho que é bom a gente ficar a par, mas, assim, do ponto de vista prático, tem uma cláusula no contrato que fala que o governo, né, que o poder público assume evento de caso fortuito, força maior. Se a Covid não for, não tem nada. Vamos tirar essa cláusula, porque ainda mais para o setor aéreo, né? Assim, se isso não for caso fortuito ou força, é uma pandemia internacional que, enfim, colocou, de repente, derrubou para 2, 3% o tráfego internacional, não tem o que, que é, né? Então, assim,
E isso, né, e aí veio o parecer da Natália, da Conju, né, que foi dando uma tranquilidade, e a gente conversando com as concessionárias, vendo a situação e conversando com os órgãos de controle também, a nossa relação com o Tribunal de Contas é bastante aberta, né? Então, a gente foi construindo um ambiente, né, um ambiente colaborativo no qual a gente teve o protocolo. Então, só relembrando, né, a gente teve a postergação das outorgas para o final do ano, e aí a equipe técnica que teve, né, 6-7 meses para fazer o cálculo dos desequilíbrios de forma a rodar todo o processo decisório que envolve área técnica, órgão jurídico, diretoria da agência, Ministério da Infraestrutura, que é o gestor do FINAC, eu já vou falar do FINAC, sei que eu passei um pouquinho e tal, mas a gente passou todo esse processo, tem que fazer isso em 6 meses para, até o final do ano, a gente conseguir abater das outorgas e não penalizar de forma muito drástica as concessionárias. E, graças a Deus, isso foi feito com muita colaboração, com muita conversa e com muita razoabilidade de ambas as partes, né? O FINAC foi fundamental, né? Vou colocar aqui grandes números, foram quase 2 bilhões de reequilíbrio de contrato de concessão, né? Que grande parte desses 2 bilhões foi descontada do FINAC. Um pequeno aumentozinho de tarifas para 2 aeroportos específicos, porque, né, eles ainda estavam em período de investimento e não era opção a gente postergar os investimentos, porque já estavam no final, tinha desocupação de imóvel e tal. Então, enfim, em razão disso, a gente teve que fazer um pequeno aumentozinho de tarifa para esses 2 aeroportos, Florianópolis e Porto Alegre, mas, enfim, seguramente 1,8 bilhão descontando do FINAC. Além disso, né, para ainda aliviar a situação de caixa das concessionárias, teve também a conversão daquela medida provisória que eu mencionei, ela virou, né, teve uma possibilidade de reperfilamento das outorgas. E aí, né, as concessionárias que ainda com reequilíbrio tinham outorga para pagar, em razão da situação de caixa muito complicada, né, então fizemos então o reperfilamento das outorgas, é um processo conjunto, ANAC, Ministério da Infraestrutura, aditivamos os contratos, enfim, conseguimos, então, via FINAC, né, nesse primeiro ano, naquele primeiro ano, 2020, um alívio na situação de caixa das concessionárias e, no final do dia, né, a manutenção, de novo, do objetivo principal do Ministério da Infraestrutura, né, da Política Pública de Infraestrutura, a manutenção dos corredores logísticos funcionando. Então, assim, foi um processo muito... Foi, assim, olhando para trás, foi muito complicado, foi muito difícil, mas também muito gratificante para quem participou, né? Em razão aí de um time muito grande de pessoas e envolvendo o verdadeiro sentido do termo, né? Parceria público-privada, né? Públicos e privados com alto nível de colaboração chegando num resultado e a gente conseguiu manter no final das contas e tem mantido os corredores logísticos funcionando. E ajudando o país a combater a pandemia. Carolina, desculpa se eu passei um pouquinho do tempo, devolvo para ti a palavra. Não, parabéns, Thiago. Eu que agradeço como brasileira e, né, o que vocês fizeram, porque é incrível o trabalho, e a gente sabe, né, para conseguir estabelecer todas essas condições favoráveis para continuar com os serviços de infraestrutura aeroportuárias tão necessários nesse momento, né? Como você disse, os corredores logísticos têm que estar abertos, inclusive para você conseguir atender corretamente a pandemia. Então, parabéns mesmo, que eu imagino que vocês trabalharam muitas horas para que isso, né, se tornasse realidade. E como você acabou de dizer, né, eu estava escutando aqui, era a única coisa que eu pensava, isso realmente é uma parceria, né? Porque a parceria não é somente dar a culpa no outro quando deu uma coisa de errado, né? É conseguir encontrar soluções que seja bom para as duas partes, né? Quando nós temos, de fato, um problema como nós tivemos. Mas aí, vamos continuar um pouco, né? E eu acho que falando nessa questão de parceria e falando como funciona esse reequilíbrio, eu queria saber um pouco a impressão da Natália, né, de como vocês estão conseguindo ver essa análise do reequilíbrio econômico-financeiro, se é possível diferenciar mesmo os impactos da Covid na concessão e os eventuais cumprimentos contratuais por ineficiência dos concessionários. Como vocês estão fazendo essa divisão entre reequilíbrio e
descumprimento. Bom, vamos lá. Obrigada pela pergunta, Carol. Acho que é bem pertinente, é algo que a gente discute muito, e já de um tempo, né? Então, até para deixar claro algo que é engraçado, mas às vezes tem uma confusão, né? É reequilíbrio e descumprimento. Via de regra, vou colocar de uma forma geral. Então, reequilíbrio não é descumprimento, a gente sabe disso. Então, aconteceu, vamos colocar o que a gente tenta muito, né? Nessa lógica de tentar aprimorar sempre nossos contratos, seja da parte de incentivos, gatilhos, etc., seja da parte da matriz de risco, de acordo com cada contrato. Aconteceu um evento que estava na minha matriz de risco e o outro arcou, tem direito a reequilíbrio, verificados os impactos, etc. Isso que a gente estava discutindo aqui. Descumprimento é algo que eu não cumpri uma obrigação, tem lá um processo de penalidade. Hoje também tem a questão dos nossos fatores, que eventualmente, se não for cumprida, também tem alguma redução de tarifa, por exemplo, um fator B que existe no setor de rodovias, sem prejuízo da penalidade respectiva. Isso falando de forma geral. O que a gente discutiu muito nessa época de Covid? Isso a gente já vinha falando em tese também, mas na Covid a gente teve, nesse período, a gente teve a oportunidade de aprofundar um pouco mais, e foi o finzinho da minha fala, da primeira. O que a gente estava vendo? Muito que o Thiago colocou. Então, o Thiago colocou o seguinte: bom, diretriz, abastecimento da população, liberação dos corredores logísticos, isso tudo é o quê? Interesse público. Então, a gente está aqui com vistas ao interesse público. O que, que é interesse público, né? Aquela pergunta. Então, vamos ver no caso concreto o que, que seria isso. Bom, a administração pública tem vários instrumentos, como a gente já comentou também, para resguardar esse interesse público. Um desses instrumentos é um poder geral de cautela que a gente tem que ter, né? A gente tem esse instrumento e tem que ter também, no âmbito dos contratos, administrativamente falando. Na justiça isso é mais comum, essas medidas acautelatórias. No administrativo a gente estudou isso já em tese muito, tanto na doutrina nacional quanto internacional, que tem até mais fontes, vamos colocar assim, sobre isso. A nacional também. Por que eu estou falando disso? Porque no âmbito dessas medidas acautelatórias que a gente começou a discutir suspensão, por exemplo, de movimentação mínima, vamos colocar. Por que disso? Porque eu quero resguardar o interesse público. Isso passa por dois pontos. O primeiro, para o poder concedente, eventualmente fazendo uma medida acautelatória, ele pode ser preservado no futuro de um desequilíbrio muito maior. E dois, eu posso, inclusive, evitar uma rescisão, que é o pior dos mundos, porque causa uma descontinuidade no serviço público, e a gente sabe tanto que isso é traumático num processo de longo prazo, num contrato de longo prazo, como são esses nossos contratos incompletos aí, por natureza. Então, o que a gente discutia? Pode, né? A gente pode proceder a essas suspensões, né? Pode, tem arcabouço jurídico para isso. Lá no artigo 49 da 9784, para quem não conhece, é a Lei de Processo Administrativo, de Procedimento Administrativo da Administração, tem uma abertura genérica. Poxa, é genérico, é excepcional, então eu tenho que ter cuidados, eu tenho que ter cautelas na própria cautela. Então, bom, vamos ver o que o CPC fala sobre isso, procedimento. Né, subsidiariamente aplicado. Lá no 300 fala, olha, eu tenho que ter uma probabilidade mínima do direito. Então, aconteceu a Covid, teve uma queda muito brusca de movimentação. Faz sentido? Pode dar um desequilíbrio? Tem uma fumaça? Qual é o risco disso? Eu posso ter descontinuidade? Eu posso ter desabastecimento? Eu preciso motivar, né? E eu preciso também ter proporcionalidade. Então, será que eu vou suspender tudo? Será que eu suspendo 50%, 30%? Isso tem que estar muito bem justificado, muito bem justificado. Uma vez justificado, ok, suspendo isso, e aí respondendo, já tentando ficar dentro do meu tempo, isso repercute na penalidade? Com certeza. Na penalidade correspondente ao que foi suspenso. E aí é até errado eu falar em penalidade, porque uma vez que eu suspendi, é ilógico, não faz sentido eu cobrar penalizar algo que eu suspendi, certo? Então, se eu estou suspendendo, e é algo que a gente fala muito, é só daquela parte, o resto, as multas regulatórias, fiscalizatórias da agência, isso tudo persiste, tá? Então, é só naquele quadro.
E aí, bom, tem que depois imediatamente começar um processo de reequilíbrio, tem que verificar exatamente, não vincula, né? Tem toda uma característica que eu não vou me delongar aqui muito, porque eu já acho que eu já passei dos meus minutinhos. Mas, de forma geral, sim, existe essa diferença. Isso é caso a caso a gente vê, né? A gente está tentando estudar desde muito até antes. Mas a gente tenta fazer essas cautelas, tá? Até mesmo dentro desse poder acautelatório da administração, tá bom? Passo a palavra de novo, Carol. Obrigada, Natália. Não, bem claro. E aí, então, acho que podia fazer mais uma pergunta para o Marcos sobre como você vê um pouco o papel das entidades multilaterais na recuperação dos setores de infraestrutura após o Covid-19. Qual é o nosso papel, né, do BID e de outras organizações, Marcos? Eu acho que a gente está diante do Brasil e os países da América Latina estão diante de uma enorme oportunidade, é isso que eu acho. Assim, o Covid trouxe todos os problemas que a gente está enfrentando e toda a tragédia humana e econômica que foi gerada. Apesar disso, há uma oportunidade como há muito tempo não há para a América Latina, que é a oportunidade de converter a implementação de infraestrutura como grande motor do desenvolvimento socioeconômico para as próximas 5 décadas da região. O que eu estou chamando a atenção é que a Covid gerou, como vocês sabem, e a gente já conversava sobre isso na rodada anterior, uma limitação fiscal imensa, um problema estrutural econômico, e o investimento em infraestrutura é apontado quase consensualmente como grande potencial de saída desse buraco que nós nos encontramos. Agora, acho que a pergunta-chave, e ouvindo o Tiago, a Natália, o Alessandro, vem à mente, assim, como que a gente vai moldar a próxima geração de investimento em infraestrutura? O Brasil está diante de uma série de licitações de aeroportos, a visão, o Estado de São Paulo está implementando uma ampla carteira de infraestrutura, mas, para além disso, né, os próximos 5, 10, 15 anos, como que o Brasil e a América Latina em geral vai enfrentar esse imperativo de investir em infraestrutura para sair da crise? E a resposta, para mim, é clara. A gente vai precisar dobrar nossa aposta na participação privada em infraestrutura. Não há outro caminho, não há outro caminho por causa da situação fiscal, mas não há outro caminho por uma razão muito importante, né? Essa infraestrutura que vai ser construída e implementada a partir de agora, você mencionava, Carol, vai precisar ser mais eficiente, vai precisar lidar melhor com os riscos, vai precisar garantir que no futuro nem o Tiago e a Natália e o Alessandro tenham o mesmo problema caso outros eventos imprevistos venham a ocorrer. Então, vão ter que ser contratos mais modernos, contratos mais flexíveis. É dizer, eu acho que a capacidade dos países de se recuperar economicamente está diretamente relacionado a esse campo profissional que nós estamos representando aí. Está diretamente relacionado a desenhar contratos de BBP e concessão melhores, mais modernos, que contribuem efetivamente para a eficiência. Portanto, o que a Covid nos trouxe foi a oportunidade de renovar a maneira como a gente faz concessões PPPs no Brasil. Isso vai exigir de todo mundo que está nessa chamada aqui um esforço de criatividade importante, mas eu não tenho dúvida, se ele for aplicado de forma direcionada, a gente vai emergir, a América Latina vai emergir do Covid com a liderança tecnológica no planeta sobre atrair investimento privado que gere eficiência com responsabilidade fiscal. Então, esse cenário otimista que eu estou dizendo, que o mecanismo de concessão em PPP vai ser o motor que vai nos tirar da crise, isso chama atenção para responder a sua pergunta, né? Eu acho que os organismos multilaterais estão em uma posição muito privilegiada de observar de forma distante que tipo de solução, inteligência e tecnologia está sendo construída. Então,
alguma solução que tenha sido construída na quinta geração de concessão rodoviária na Colômbia pode ser o problema que o Alessandro precisa para desenvolver o projeto dele aqui. E a solução que o Thiago bola para o aeroporto pode ser justamente a solução que Honduras está precisando para construir o aeroporto hondurenho. Então, acho que o principal papel do multilateral, dos organismos multilaterais e que gera essa vantagem competitiva vai ser acelerar a curva de aprendizado tão necessária para a gente criar essa nova geração de PPPs e concessões que vão nos tirar da crise. Ponto número um. Agora, de uma forma mais específica, os pontos de oportunidade, para mim, estão bastante claros, né? Que são os campos de conhecimento, né? Eu acho que financiamento vai continuar sendo um problema. O BNDES no Brasil, o Banobras no México, o Bruno no Paraguai não vão cumprir esse sistema de financiamento, portanto, os bancos multilaterais vão precisar desenvolver produtos para resolver o problema de financiamento de longo prazo. De novo, sempre em vista desse intercâmbio de conhecimento. Segundo, igualmente importante, o tema de preparação de projetos, né? Assim, de uma forma ou de outra, o setor aeroportuário no Brasil, por exemplo, e sua aposta nos PMIs, será que os PMIs no futuro, as propostas privadas, né, as unsolicited proposals, vão continuar sendo tão efetivas quanto no passado? Ou seja, eu acho que há o segundo grande espaço dos bancos multilaterais, na minha visão, é continuar amadurecendo os mecanismos de estruturação de projetos, né, no Brasil. Então, financiamento, estruturação de projetos. E terceiro, mas não menos importante, é que eu acho que, como a gente falava no começo, né, que os preços vão estar mais caros, os projetos no futuro serão mais arriscados. E eu acho que há, portanto, um espaço para o amadurecimento de produtos financeiros que foi muito pouco utilizado na América Latina, como garantias, seguros. O modelo de concessão no Brasil e na América Latina em geral, ele é pouco sofisticado em termos de produtos financeiros, para mitigação de riscos para as partes. Eu acho que um terceiro papel relevante dos bancos multilaterais vai ser cumprir esse ato de oferecer produtos financeiros como seguros e garantias que reduzem o risco da cadeia. Portanto, três pontos, né, importantíssimos. Financiamento, preparação de projetos e produtos financeiros de mitigação de risco. E essas três coisas vão precisar ser implantadas a partir de uma visão de conhecimento entre os países para acelerar a curva de aprendizado. Ótimo, Marcos. Muita responsabilidade do nosso lado e de todos que estão aqui, né? E um pouco nesse sentido, né, que é a proposta desse debate da rede APP, é entender um pouco esse conhecimento do que foi feito e o que está sendo feito, né, para de fato a gente poder levar para outros países e todos que estão participando aqui poder já contar com essa experiência. Então, eu queria fazer uma pergunta bem nesse sentido para o Alessandro, querendo entender um pouco o que o governo do Estado vem fazendo, né, nesses últimos anos, que ele explique um pouco melhor, né? Acho que ele já entrou um pouquinho na última resposta, mas que você amplie, por favor, o modelo que vocês estão pensando para os contratos novos, principalmente na alocação de riscos, né? Bom, então, acho que, assim, dá até para responder na linha do que o Marcos trouxe aí, que são esses pontos, né? Então, uma preocupação no governo do Estado aqui nos últimos anos está relacionada à questão da estruturação de projeto, né? E aí tem uma questão da matriz de risco, compartilhamento de riscos, né? Olhar melhor para isso, porque, na verdade, você tem, né? Primeiro, que é um conceito, né, que a incerteza está relacionada à atividade humana. Então, um contrato de concessão de 30 anos, você tem incertezas, né? E o risco ele deriva da incerteza, né? Então, eu acho que tem uma coisa importante que é a pandemia, ela só trouxe ou deixou mais claras as incertezas que nós temos, né? Assim, não muda, ela só traz mais. Quer dizer, o risco de demanda hoje ele fica muito mais inerente, né? Porque as pessoas podem morrer, né? Assim, tem um termo meio forte, mas as pessoas podem não mais ter que se deslocar. Então, essa é uma questão importante olhar para a questão dos riscos, né? Então, a construção de matriz de risco. E aí você ter outros mecanismos, né? Não só bandas de demanda, mas aí também olhar para a questão de financiamento, né? Então, acordo tripartite, que é o concessionário poder buscar financiamento, quer dizer, uma garantia para o financiador dele poder assumir, né, a concessão caso o operador não consiga pagar, né? A questão aí de risco cambial, né? Quer dizer, se o concessionário quiser assumir um investimento externo
aí ele coloca o risco cambial e o governo do estado também assume, né, tem um compartilhamento com isso. Então, acho que vai na linha até do que o Marcos falou, que é um problema que a gente já tem no Brasil hoje, né, principalmente dos últimos anos, que é a questão de financiamento, né, oferta de recursos na questão do financiamento. Então, você tem que buscar fora. E aí, buscar fora, você tem uma questão que é o risco cambial. E para o financiador, ele também não quer correr risco, né? Então, e aí a gente coloca também uma interface que é o Estado. Então, eu acho que uma questão importante assim é, não que eu acho que se esgote aí o modelo, né, em acordo tripartite e risco cambial, né, mas é pensar até também em outros mecanismos de financiamento, quer dizer, como é que, né, debênture, você tem a debênture incentivada, que outros tipos de mecanismos você pode propiciar, né, para o concessionário, que ele pode se financiar para um projeto de infraestrutura e que você possa também trazer pessoas para investir, né? Porque tem esse fator, né? A gente tem de um lado o investidor, que é o concessionário, e o poupador, que é a pessoa que tem o recurso. Então, essa pessoa ela tem que enxergar que aquele tipo de investimento pode fazer parte disso, né? Então, eu acho que esse é um mecanismo aí para a gente pensar na viabilidade dos projetos ou até mesmo quem possa ser um concessionário, porque eu não vou entrar numa concessão se eu não tenho como me financiar, né? E aí eu acho que tem um outro aspecto, que é o lado da estruturação, que é olhar para a matriz de risco e como você trazer mais garantias, não só para o concessionário, mas para você ter a efetividade do projeto, né? Porque uma coisa importante aqui, a gente está falando de serviço público. Então, eu não quero só... O importante não é só ter a garantia do projeto, mas a garantia do serviço lá na ponta. Eu acho que a gente tem esse ponto. Então, nos últimos anos, o governo do estado vem trabalhando com essas questões, né? Quer dizer, de você trabalhar melhor uma matriz de risco, né, o compartilhamento dos riscos e pensar mecanismos e como que isso pode ser colocado dentro do contrato, né? São esses pontos aí. Quer dizer, vou parar por aqui, porque senão a gente pode ficar discutindo duas horas aí e nunca esgotar o assunto, porque tem muita coisa para falar, né? Mas eu acho que é essa questão. E um ponto importante aí, que o próprio Marcos trouxe, que é a troca, né? Você pegar outras experiências, tanto do governo federal, outros estados e outros países para agregar aí, né? Tá certo? É isso, obrigado. Sem dúvida alguma, Alessandro. Obrigada a você. E aí, agora para a gente terminar, né, o nosso debate aqui, e a gente vai, obviamente, trazer de novo a professora Juliana para concluir as recomendações que foram feitas no paper, né, que acho que está muito em linha do que a gente discutiu aqui. Eu queria que o Thiago trouxesse para a gente um pouco, de uma forma mais aprofundada, né, acho que ele já mencionou um pouco esse tema, mas a gente queria entender um pouco melhor se foi necessário realizar alguma rescisão amigável, né, por conta da pandemia, e também entender como vai ficar essa questão dos equilíbrios contratuais das concessões aeroportuárias no longo prazo, né? Acho que teve muitas medidas que foram feitas agora, mas como vocês estão enxergando isso no longo prazo? Bom, obrigado pela pergunta. Em decorrência da pandemia, e tomara que não precisemos, mas não precisamos fazer devoluções amigáveis, né? Já havíamos começado, antes da pandemia, duas devoluções amigáveis, né? Viracopos, a concessão de Viracopos, que entrou em recuperação judicial, e um pouquinho antes da pandemia, um mês, né, em fevereiro, eles começaram o processo, a concessão de Natal, né, que vai ser, inclusive, a primeira relicitação que a gente vai fazer, né, que já está no TCU o processo, o edital de relicitação, e a previsão é que a gente consiga fazer até o final desse ano, no máximo até o início do ano que vem, o leilão de relicitação, né? Então, essas duas rescisões amigáveis nós estamos fazendo, que já haviam começado antes da pandemia. Sobre o reequilíbrio de longo prazo, assim, a gente tem uma discussão bem acalorada com as concessionárias esse ano. Existe um consenso neste momento, né, de que a demanda por transporte aéreo vai ser afetada no longo prazo, então a gente tem uma questão metodológica muito difícil de discutir, né, como fazer essa estimação, e até, Carolina, né, você perguntou para a Natália, né, como dividir, o que é demanda
da COVID e o que, que é demanda do negócio. É, para mim é impossível, sobretudo hoje, a gente estimar para daqui a 20 anos, né? Só Deus que consegue fazer essa... E a gente está fazendo justamente essas discussões com as concessionárias, né? A gente entende que tem um reequilíbrio, entende que tem que o reequilíbrio do ano passado não se exauriu, e estamos, neste momento, fazendo essas discussões com as concessionárias. É, hoje, né, assim, isso ainda não tem opinião fechada, mas hoje eu acho que o caminho mais adequado é fatiar o problema, né? Fatiar, vamos olhando ano após ano, vamos ver como é que vai ser a retomada e tal. Enquanto isso, a gente está fazendo. E assim, o nosso processo de reequilíbrio ele foi estruturado de uma forma que uma concessionária XPTO que tinha tinha uma necessidade de aporte anual para pagar a outorga de R$100, por exemplo, do jeito que a gente fez o reequilíbrio, assim, continuou essa mesma necessidade, entendeu? Assim, então, a gente de fato tentou anular os efeitos da pandemia. É muito mais fácil quando eu faço isso pensando no ano, né? Pensando no período de 30, 25, 20 anos, aí começa o chutômetro. Então, é essa discussão que a gente está tendo com a concessionária, e aí tem aquela dúvida jurídica também. Essa é a dúvida metodológica, a dúvida jurídica. Em que medida, no longo prazo, é risco de demanda ou não é risco de ou é risco de caso fortuito? Enfim, é uma discussão muito grande, a gente não tem resposta ainda. Enfim, então esse é um desafio, né? Esse desafio de olhar para o longo prazo. Eu tenho um desafio um pouquinho mais de curto prazo, que são aquelas rodadas, são bens que vêm para o mal nesse caso, né? A gente tem uma estrutura de com lição aprendida, a gente mudou a estrutura de pagamento de outorga, né? Para a partir da quarta rodada. E aí elas pagam pouco outorga ao longo da concessão, porque tem um ágio na cabeça. E o ágio da cabeça, o BID é mais consciente, etc. e tal. E aí, qual que é o ponto? Né? Para essas concessionárias, quarta rodada em diante, quarta e quinta rodadas, eu tenho muito pouco para reequilibrar via outorga. E aí, como é que eu reequilibro? Posso reequilibrar mudando a obrigação contratual, posso reequilibrar mudando o prazo contratual, mas o efeito agora é muito pequeno, que a gente está no começo do contrato, posso reequilibrar aumentando tarifa, que é ruim também para o usuário. Né? Então, e assim... No limite, o governo teria que devolver a outorga para a concessionária. Mas, assim, considerando o cenário fiscal e etc., é muito improvável, orçamentário e tal, é muito improvável que isso aconteça. Então, aí eu já pego um pouco, né? O que a gente tem discutido com as concessionárias é agir junto aos financiadores, né? Ó, você tem um direito de reequilíbrio já comprovado pela agência reguladora, em que medida você consegue funding para suportar a situação de caixa até que as condições melhorem. Enfim, esse é um segundo problema, né, com essas concessionárias que a gente está discutindo aí. E aí eu já pego, já terminando a minha resposta, né, já pego carona na provocação que você, Carolina, fez para o Marcos, né, como o BID e outras instituições multilaterais podem nos ajudar, né? E aí é uma possibilidade da gente começar a conversar a respeito disso. Eu tenho tentado fazer essa conversa com os bancos públicos aqui no Brasil, né? O BNDES e o BNB, né? Que financiam as concessões aeroportuárias. O reequilíbrio está reconhecido, só o método de pagamento é que vai demorar um pouquinho, porque eles têm outorga futura para pagar e que não vão pagar, né? E aí as instituições financeiras elas ajudam no provimento de funding. Bom, é isso. A palavra está contigo novamente. Não, e eu acho que o Marcos, né, concorda comigo que acho que essa conversa a gente tem que fazer necessariamente, né? Acho que é para isso que é o nosso papel, né, Marcos? Então... Eu estava desmutando aqui justo para dizer exatamente isso. Vamos marcar uma reunião semana que vem, Thiago. Faz todo sentido. Mas agora eu queria realmente passar novamente a palavra para a professora Juliana. Espero que os problemas de conexão dela... sejam um pouco melhores, né, resolvido, porque a gente realmente gostaria de escutar, né, um pouco as conclusões do paper. Eu acho que tudo que a gente falou aqui, ela mais ou menos trouxe no paper, e aí no final ela pensa um pouco fora da caixa de soluções para os próximos contratos, né, um pouco nesse exercício que a gente está querendo fazer aqui também um pouco, e que o Marcos disse, né, o que seria importante a gente levar para a região e para o próprio país de experiências de algo que poderia ser
feito diferente para evitar alguns percalços que a gente está passando agora. Então, professora. Obrigada. Muito obrigada, Carolina. Queria pedir desculpas a todos por esse problema. Não faço ideia que possa ter acontecido. Só sei que foi um incômodo muito grande. Eu peço desculpas. É, faça rapidamente esse brainstorming, né? No fundo é isso, é eu compartilhar algumas ideias com vocês, especialmente diante de um público tão qualificado. Eu acho que, para sintetizar absolutamente tudo, em poucas palavras é, a COVID nos fez perceber que concessão é um contrato incompleto. Simples assim. É um contrato incompleto que pressupõe repactuações, negociações, e agora, realmente, período a período. Então, a gente tem que superar esse feitiço, né, da licitação, da proposta mais vantajosa, que tem a sua razão de ser, que é justamente evitar casos de corrupção e, de fato, ter uma isonomia nos certames. Mas isso não é um valor absoluto. A COVID nos força a verificar que a negociação constante será uma parte fundamental desses pactos. E mais ainda, outro ponto importante, né? A emancipação da concessionária de uma simples delegatária para uma efetiva parceira, que acho que é uma ideia compartilhada aqui por todos, mas é justamente esse ponto de ter um maior protagonismo da concessionária, não ser simplesmente uma delegatária de serviço, para passar a ter a posição também de ser uma tomadora de decisões juntamente com o poder concedente. Então, isso colocado, eu queria fazer um brainstorm e colocar algumas ideias aqui para a gente conversar, tá? Eu compartilho total o que a Natália colocou agora há pouco, o parecer dela brilhante, o nosso arcabouço normativo é suficiente, o nosso problema está em outro lugar. Nosso problema está nesse debate sobre o apagão das canetas. Não estou dizendo que é real, que é falso, qual lado que eu estou dizendo, não estou colocando nada disso. Eu estou chamando uma disputa que existe no Brasil, institucional, acadêmica, jurídica, legislativa, no panorama do apagão das canetas. Então, a gente tem que enfrentar de uma vez por todas isso e trabalhar com capacitação institucional, reputação institucional. E se a gente pensar, por exemplo, algumas agências reguladoras que não gostam de tanta reputação institucional perante o controlador, ao mesmo tempo também nós pensarmos contratos que foram celebrados em momentos diferentes, com desenhos diferentes, que têm mais desconfiança, a gente tem que trabalhar com isso. Segundo ponto, constatamos a subutilização do parceiro privado e a principal razão foi uma leitura extremamente legalista do contrato. Então, novamente, nós estamos trabalhando com um contrato incompleto, um contrato vivo, que vai ser formado de acordo com o aproveitamento da infraestrutura, mas um contrato erigido no T0, lá atrás, 20 anos, até estou brincando, na modelagem. Esse foi o problema, de não entender, no caso do hospital de campanha, que elas estavam compreendidas no objeto da concessão. Nós temos que agora trabalhar para que o objeto da concessão seja um objeto vivo e dinâmico. Como viabilizar isso? Trazendo aberturas contratuais para essas repactuações. Tá? Então, aí eu vou trabalhar isso aí um pouquinho melhor daqui a pouco, mas a gente tem uma cláusula com processo de negociação, inclusive participativa para o máximo aproveitamento da concessão e viabilizar que as testes de campanha sejam dentro da concessão. Daqui a pouco trabalha esse ponto. Um ponto que eu não coloquei, mas vale a pena colocar agora, é que no judiciário começam a ter decisões que contradizem um panorama jurisprudencial passado. Vou dar um exemplo concreto, tá? No passado, o Supremo Tribunal Federal, com entendimento pacífico de que leis estaduais não podem impactar contratos federais, porque é competência legislativa privativa da União. Começaram a sair leis estaduais protetivas de hipossuficientes, protetivas de categorias específicas, inviabilizando a suspensão do fornecimento pelo inadimplemento. STF mudou seu entendimento nesse caso. Não posso afirmar com certeza que houve uma mudança radical, porque nós temos acordos em sentido contrário, mas que existem ações diretas de inconstitucionalidade declarando a constitucionalidade dessas leis estaduais que interditam a interrupção pelo inadimplemento. Como lidar com isso? Chama aqui
o que já está, inclusive, positivado no CPC, que é o critério distinguishing, que é justamente nós pensarmos que esse é um caso para episódios pandêmicos da importância da COVID. A gente não pode tomar essa solução para o futuro ou aplicar retroativamente. Tá? Também devemos evitar ao máximo recomposições, alívios, suspensões no coração da concessão, nos investimentos, na prestação. Nós temos que trabalhar com outras alternativas, que é justamente os elementos ancilares da concessão. Pode passar um, Pedro, por favor. Os elementos ancilares da concessão, é aqui que nós temos que trabalhar. Fiscalização, multas e outorgas são elementos que tendem a criar um comportamento na concessionária, que são voltados a ajustar esse comportamento durante o prazo da concessão, mas não tem relação direta com o objeto. Então, é aqui que a gente vai ter que trabalhar. Como que a gente pode trabalhar? Alguns exemplos, tá? Nós verificarmos a troca de multas por investimento. Multas passadas. Por investimento, esse financiamento. A outorga pode ser trabalhada como um colchão, um endowment, afetado à própria concessão. Isso vai ter um valor ímpar nos casos em que os mercados realmente tenham tido essa sensibilidade com a COVID, né? E, além disso, a fiscalização. Nós trazemos agora um novo método de fiscalização, que não é essa checagem, checklist, mas é justamente uma fiscalização que instiga um comportamento proativo da concessionária. Um exemplo concreto, há uma diferença radical entre a concessionária que faz um ilícito e fica quietinha e não fala nada, e outra concessionária que bate as portas da agência e diz: eu errei, assumo minha culpa, e para contornar esse problema, eu vou tomar essas providências. Então, esse é um comportamento próprio para uma parceria importante, especialmente em casos, de, como a gente infelizmente vai verificar ainda no futuro, não sei falando, mas são biólogos, de pandemia global ou casos de crises globais. Então, esse é um ponto importante, nós justamente verificarmos esse trabalho da outorga. E, por fim, trabalhar no desenho de cláusulas COVID. Eu acho que aqui é um ponto importante, que não é propriamente COVID, mas essa situação de emergência pandêmica global, emergência global, que vai demandar respostas rápidas, nós temos que aprofundar nisso. Então, não é simplesmente indicar de quem é a responsabilidade. Isso é bom, mas não é suficiente. Nós trabalharmos mais a fundo nessa cláusula, e aí entra essa ideia que eu coloquei agora há pouco de afetação secundária da concessão. Então, diante de um caso concreto, verificando que a infraestrutura tem como ser socialmente utilizada para fazer frente a esse desafio, uma renegociação prevista no próprio contrato para que o objeto dinâmico seja expandido. E o objeto da concessão em regime excepcional abarque também o hospital de campanha. Então, a gente vai ter regimes especiais, a vida da concessão comum, a vida da concessão especial, o próprio contrato vai indicar quando, quais hipóteses que essa excepcionalidade vai se aventar. É processo. Posso finalizar, Pedro? Eu acho que o ponto mais importante da minha fala, vocês podem perceber, primeiro, tem alguns pressupostos. A valorização da figura contratual, a valorização da negociação e, segundo ponto, uma tônica no processo. A gente não tentar ser ousado agora em estabelecer as hipóteses, as causas e como isso irá se desenvolver, mas estabelecer processo, como que senta na mesa de negociação, quem participa, quem controla. Então, desculpa, sou acadêmica, se há desconfiança, como a gente pode equacionar essa desconfiança no âmbito do controlador e assim por diante. Então, são técnicas que a gente pode apropriar para lidar com esses regimes excepcionais. Então, que bom que eu não caí. Muito obrigada. Eu peço desculpas pelo transtorno, que sigo inteiramente à disposição. Parabenizando a todos por esse evento e obrigada demais pela oportunidade. Obrigada, Juliana. E aqui, acho que já vamos para o encerramento. E eu queria agradecer
a Natália, ao Tiago, ao Alessandro, ao Marcos pelo debate. E também deixar registrado um agradecimento especial ao professor Oscar, à professora Luciana, a Isadora e a você, Juliana, em nome de toda a equipe da Fundação Getúlio Vargas, que colaborou na elaboração do trabalho, em especial no âmbito da rede PPP. Discussões como a de hoje nos ajudaram a extrair para nossa prática informações muito importantes de contexto e da reflexão teórica e da academia. Gostaria de ressaltar que, mesmo que o caso em estudo em questão diga respeito ao Brasil, isso foi algo que a gente trouxe bastante no debate, né? Importantes lições podem ser levadas para a estruturação e a gestão de projetos de PPPs em toda a região. Seja para pensar as questões transversais e os desafios das concessões e PPPs de maneira ampla, seja para pensar a realidade dos setores em específico tratado nos trabalhos. Afinal, com a pandemia do Covid, mesmo com características únicas para cada localidade e projeto, a gente encontra desafios muito similares que são enfrentados em todos os países da região. Tanto os desafios sanitários e econômicos, como bem mencionou a Florência no início da sessão, quanto os desafios rotineiros da gestão de projetos de infraestrutura e serviços por meio de projetos PPPs. E que se multiplicam no cenário em que é preciso planejar a retomada dos investimentos e da economia frente à crise. Tanto os documentos de discussão e preparação PPP Américas, quanto a consolidação da rede PPP como bem público regional, são iniciativas muito importantes para o BID, para a gente estar sempre presente nesse diálogo com vocês e com os países, com os profissionais dos diferentes setores que envolvem as PPPs. Esperamos ter muito mais a apresentar a vocês nos próximos meses. Teremos mais 4 eventos até chegarmos ao PPP Américas, passando por temas como estratégias de financiamento de projetos PPPs, discussões sobre as ferramentas de valor por dinheiro na região e no Brasil, entre outros temas. Também no PPP Américas, estamos planejando para que vocês que nos acompanhem online possam ter a melhor experiência possível. E a data já está confirmada, será nos dias 9 e 10 de dezembro deste ano. O evento será transmitido online e os participantes terão acesso a uma plataforma interativa em que poderão assistir não somente aos debates e às salas simultâneas e conteúdo, mas também entrando com novas conexões através de uma ferramenta de matchmaking e a possibilidade de fazer reuniões one-to-one. Vocês já podem se inscrever através do site do PPP Américas, pppaméricas.com. Temos diferentes modalidades de acesso e participação para os setores públicos, setor privado e para os nossos parceiros multilaterais. Nas próximas semanas, começaremos a divulgar a agenda do evento e outras novidades. Então, por favor, entre nesse site e não percam. Eu acho que a Ana Beatriz acabou de colocar para vocês o site aqui no chat, para vocês poderem entrar e conferir. Ah, e também está na apresentação. Muito obrigada a todos e tenham uma ótima tarde. Obrigada por estarem com a gente nessa discussão tão importante. Obrigada e até logo.